Un, dos, tres, testando. Se anima, guardião. Ainda não dá para dizer que a Legião da Sombra está nas últimas, mas a gente está progredindo. Eu queria perguntar, o que acha desse negócio de guarda da rainha? Tudo que mudou para mim foi que o Corvo se curvou e perguntou se devia me chamar de Lady Amanda de Holiday. Falei para ele me chamar do que quiser. Pelo menos ele finalmente reconhece a minha autoridade nata. Enfim, eu estou gostando do ritmo das coisas ultimamente. Atravessar planos mágicos para entrar numa nave da Legião da Sombra sem ser convidado é o tipo de coisa que o Cade teria gostado. Chega de conversa. Vamos voltar para o trabalho. Thank you.
Guardiã? Ainda bem que eu consegui te contatar. O Mitrax e a Amanda estão em patrulha e pediram uma ajuda. Pelo jeito, eles detectaram outro pedido de socorro e a base está lotada de membros da Legião da Sombra. Fico surpreso que tenham nos avisado. Acho que a situação é pior do que deram a entender. Normalmente, eles sabem se cuidar muito bem. Tô te enviando o sinal deles. Vá até lá e ofereça uma ajuda, pode ser? Nosso equipamento detectou um pedido de socorro vindo de uma prisão que fica lá na ZME. Pode ser um grupo de prisioneiros. O Mitrax e eu queremos libertar eles. Eu posso sabotar a segurança, mas vamos precisar de uma rota de fuga. É aí que você entra em jogo. Elimine todos os inimigos para podermos escoltar os prisioneiros. E não envolva o seu portal. O sinal dele alertará nossos inimigos. Tudo certinho? Então vamos lá resgatar o nosso pessoal. Oi! Guardiã, derruba a porta da frente enquanto entramos pelos fundos. A gente se encontra lá dentro. Mizrax, preciso ser breve. Desista logo. Essa é uma luta que você não pode vencer. Você não conseguirá nos amedrontar, Eramis. Pois a luz proverá. Se abandonar esses prisioneiros, você viverá. Para rever sua grande máquina. Se persistir nessa missão, você morrerá. Mitrax? Balada de naves é uma aliada da Voz na Treva. Mas o que ela diz não é mentira. Talvez haja algo aqui que ainda não estamos conseguindo enxergar. Sempre tem alguma coisa. Eu que não vou abandonar o nosso povo de jeito nenhum. Então estou com você. Acho que encontrei uma zona de aterrissagem, Guardiã. Vamos entrar pelo teto. O plano não era esse, Amanda Holiday. Tem certeza de que essa nave passa ali? Só tem um jeito de descobrir. O Aranha odiava quando eu fazia coisas assim. Agora, eu entendo por quê. E entramos. Você paga a próxima rodada, Mitrax. Essas unidades blindadas e a gente se encontra do outro lado. Thank you.
Tô te vendo, guardiã. Tô na sala de segurança, logo acima. Estou invadindo a rede de segurança. Localizarei os prisioneiros em breve. Eita, guardiã. Tem um bicho grande chegando. Distrai ele enquanto o Mitrax está ocupado. Thank you.
energia dos possuídos está bem forte. Parece que ainda não acabou. É uma tática desesperada. Você está perto da vitória, Guardiã. Thank you.
bem que a gente te chamou para a missão. A gente estaria em apuros sem a sua ajuda. Já localizei os prisioneiros. Estamos quase prontos para o resgate. Beleza. Assim que a Guardiã liberar a escotilha, a gente vai tirar todo mundo daqui. Estou aqui. Tá em posição? Localizei os prisioneiros. Deixa comigo. Vamos. Vão. Já. Conseguimos. A escotilha é uma saída. Estamos seguros. É só isso que importa. Eu te avisei. Cadê a Amanda? Amanda, responda. Amanda. Está ouvindo? Devoção, bravura, sacrifício, devoção, bravura, sacrifício. Guardiã, Zavala está desolado e Mizrak está se recuperando na enfermaria. Como pretende proceder agora? Temos que nos reorganizar. Enterrar Amanda.
e eliminar os assassinos dela. Eles estarão à sua espera. Ótimo. Pense com a cabeça, não com o coração. O pesar dá maus conselhos. E os seus são melhores? Providencie o funeral da Amanda. A guardiã e eu vamos cuidar do resto agora. Se é o que deseja. É, sim. Sei que você também quer. Vingança. Você será a primeira a saber quando chegar a hora. Você sabe que já vivi por muitos séculos a fio, guardiã. Embora ainda seja dolorosa, a morte virou um ritual bem familiar para mim. Ela se tornou mais fácil de suportar. Mas ver o pesar na expressão de tantos ao meu redor, Zavala, meu irmão, é diferente. Todos nós que conhecemos Amanda sentiremos muito a falta dela. A tristeza ocupará um espaço onde antes havia uma amiga. Então, ainda que isso não alivie o fardo, vamos carregar essa dor juntos. E quando você erguer os olhos, que veja apenas rostos solidários. Preciso me concentrar na guarda da rainha agora. Quando chegar a hora de revidar, temos que ser fortes. Fortes como Amanda Holliday. Sabia disso e você também. Seu dever não era protegê-la. Sei que isso é verdade. Mas essa perda foi uma falha minha. Não, Miss Raxkill. Você está desonrando a memória de Holliday. Não é a minha intenção. Ela se sacrificou para que eu pudesse viver. É uma grande culpa. A morte dela não foi sacrifício. Ela morreu pelas próprias convicções, não pelas nossas. Amanda não pôde nem quis ser persuadida a agir de outra forma. Foi a escolha dela. E temos que nos lembrar disso com respeito. A morte dela traz um vazio. O comandante Zavala, do Corvo, eles sentem muito a perda dela. Holliday não morreu pelo seu luto. A Imperatriz é... indelicada. Essa é a forma que ela tem de lidar e esta é a minha. Como líderes, sofremos perdas até demais. Não lhe direi para não lamentar. Carregue a sua dor, Miss Rax, mas abandone sua culpa. Deixe a memória dela inspirar. Deixe a convicção dela iluminar nosso caminho. Belas palavras, Rainha dos Despertos. Nós, cabais, entalhamos as presas com nossas vitórias, que são contadas em nossos ritos fúnebres. As vitórias de Holliday serão lembradas para sempre.
Eu espero que revivam ela como um portadora da luz. Então, bora lá, né? O fantasma nos deu uma vantagem inesperada. A planta da nave prisão. Agora sabemos a localização exata dos prisioneiros. A Legião da Sombra foi traída por suas máquinas de guerra. Sem isso, eles não têm nada. Não sei não, hein?
Eu já lutei mano a mano contra Cabais. Eu não diria que aquilo era nada. Dá para sentir o desespero dos defensores. A luz dos nossos lumes os desencorajará ainda mais. Os batedores também avistaram algumas unidades aéreas vindo em sua direção. Fique de olho no céu.
resolver essas estratégias dos nossos inimigos. Mas... Só para deixar bem claro, eles com certeza sabem que estamos a caminho desta vez. Estarão prontos. Você está correto. Mas a Legião da Sombra precisa descobrir o que os Elixir já sabem desde o Redemoinho. A luz não pode ser contida. Não pode ser capturada. Ela vai aonde quer. Estão a postos lá dentro. É tipo colocar minas terrestres no próprio quintal. Seja lá o que os trouxe aqui, eles vão se arrepender. Faça eles pagarem caro, Guardião. Embora pareçam caóticos, os possuídos ainda estão ligados a uma estrutura psíquica de comando. Certo. Vamos atrás do líder deles, Guardiã.
sei que as coisas parecem bem desanimadoras no momento, mas houve um tempo em que nem sabíamos o que eram as pirâmides. E agora podemos nos infiltrar nelas à vontade. Não é bem à vontade. Sem o poder da Mara, eu ainda estaria rondando a área, procurando um jeito de entrar. É essa a força da nossa aliança. Cada mão faz o que as outras três não conseguem. Parece uma festa surpresa e você é a convidada de honra. Basta sobreviver a essa hospitalidade da Legião da Sombra enquanto identificamos a localização dos prisioneiros. Aguente firme. Você já abusou da hospitalidade deles. Considerando a impressão que você passou, não fico surpreso. A emboscada deles fracassou. Eles fazem bem em se reorganizar e se rearmar. Então não vamos dar essa chance a eles. Rainha Mara, tem outro meio de entrar? A Guardiã já prevê o caminho. Agora basta segui-lo.
legião da sombra de Kalos. Possuídos, desprezados. Todos que a testemunha toca perdem suas verdadeiras essências. Mas os portadores da luz também se esquecem de quem eram em suas vidas passadas. Você sente falta do seu irmão? Meu irmão se lembra de quem ele é. A distância que nos separa não é obra do viajante. Nossa entrada para o plano ascendente está próxima. Precisamos acabar com essas fortificações primeiro. Elimine todos os inimigos, guardiã. Thank you.
O plano ascendente subverte as leis do espaço material, permitindo uma passagem que seria impossível de outra forma. Por que não usar isso mais vezes? Com uma vantagem dessas, a gente podia se infiltrar e implodir a Frota das Trevas. Rasgar a trama do espaço-tempo é uma tarefa árdua que drena minha energia drasticamente. Não é um esforço viável para mim. Corroem essa realidade como manchas de ferrugem no metal. Elimine a mácula deles e fortaleça seu lume. Nosso ponto de acesso à pirâmide. Mas o manto de treva deve ser removido primeiro. Acabe com esses possuídos e as máculas que os socorrem.
Essa prisão está cheia de um miasma da treva. Uma ânsia fétida pelo fim de todas as coisas. Somente a luz é capaz de bani-lo. Ative os lumes para amplificar os efeitos dele. Use os lumes para consagrar as essências dos possuídos e vire suas energias contra eles. Esperando encontrá-la numa dessas celas ou ouvir a voz dela no comunicador, rindo de todos nós por termos nos preocupado com ela. Também sinto esse pesar, Devrin. E também vou me lembrar dela assim, rindo. Bom, amigo, vamos voltar ao trabalho.
Meus caçadores estão monitorando a rota da nave-prisão da Legião da Sombra. Ela já deve estar chegando por aí. Você dominou as complexidades do meu poder, guardião. Esta ascensão cabe somente a você. Fico triste ao me lembrar de Amanda. O que eu não daria para arrancar a frota da Legião da Sombra lá do céu? Eu entendo. Mas não podemos arriscar os poucos recursos que temos. Nossa maior responsabilidade é para com os prisioneiros lá em cima. São verdades dolorosas. Mais desagradável essa aí. Acabe com as defesas dos possuídos para continuar a subida. Admiro sua capacidade de comungar com máquinas, de intuir o estado interno delas.
para os Elixni, as máquinas recebem uma alma de quem as cria, assim como guardiões recebem a luz. Mas meu poder vai muito além da luz. E pode chegar uma hora, Mizrax, em que o seu também terá que ir mais além. A Legião da Sombra vai enviar todas as unidades disponíveis para te deter, incluindo unidades em posse de informações de segurança. Da Legião da Sombra estão se posicionando no hangar. Vá até lá e force um combate decisivo. Quanto mais cedo libertarmos nosso pessoal, melhor. As naves armadas estão se aproximando da sua posição. Essa é a pior parte, Guardião. Você está cercada e a quilômetros de distância da Terra. Do jeito que você gosta, né? Santifique esse lugar sujo com a magia dos espertos. Use as essências consagradas dos possuídos para enfraquecer o comandante deles.
gloriosa vitória, passe uma mensagem incisiva para a testemunha. Nada está fora do nosso alcance. Isso mesmo. A soma dos poderes dos Elixni, despertos e guardiões, é formidável. Pode demorar séculos para atingirmos o verdadeiro potencial da nossa colaboração. É bom não demorar tanto. A testemunha não vai ficar esperando a gente botar ordem na casa. Verificando. Pronto, pronto, pronto. Pronto, pronto, pronto. Algo para você? Eververso não é só um título, é uma promessa. Por favor, guardião, estamos ocupados. Por favor, guardião, estamos ocupados. Pronto para conferir? Expressões físicas rítmicas não vencem lutas, mas fazem você se sentir bem. E isso é o que importa. Por favor, guardião, estamos ocupados. Pronto para conferir? Vejamos. Você deve ter mensagens.
O Eververso tem de tudo. Procurando algo em particular? Guardião é um desafio maior que qualquer. Dormi mal ontem à noite. Se o viajante não for o que achamos, Liliara. Prisão da testemunha. Devemos ir além da gravidade da Terra. Não tema, Kelda Luz. Dentro do plano ascendente, até mesmo as leis da física se curvarão à vontade da Guardiã. Quer dizer que a Guardiã pode ir para o espaço desse jeito? Por que não fazemos isso com mais frequência? Este domínio é submisso à vontade da Rainha Mara. Mas há outras influências. A testemunha deseja moldá-lo também.
cada minuto que passamos aqui drena o poder dela e aumenta o risco para todos na chácara. Entendi. Então é melhor eliminarmos logo esses possuídos.
Você está na altitude certa, Guardian. Hora de seguir para o interior da nave. Você provavelmente terá a vantagem do elemento surpresa. Meus caçadores relatam que as forças inimigas estão focadas em operações antiaéreas. A Legião da Sombra encarrega os possuídos da defesa do plano ascendente. É o último erro que vão cometer. O fantasma nos deu uma vantagem inesperada. A planta da nave prisão. Agora sabemos a localização exata dos prisioneiros. A Legião da Sombra foi traída por suas máquinas de guerra. Sem isso, eles não têm nada. Não sei não, hein? Eu já lutei mano a mano contra Cabais. Eu não diria que aquilo era nada.
Eramin já se pronunciou. Nada. Só silêncio. Ela não fala nem com Aido. Você acha que a testemunha já sabe o que ela fez? Você parece dividido. Sim. Estou cheio de sentimentos. São tantos que... mal consigo tolerar. Eu sei que a perda da Amanda pesa sobre todos nós, mas temos que manter o foco na missão atual. A treva está inexoravelmente vinculada à consciência, e a testemunha tentará usar as nossas emoções contra nós. Um velho amigo a bordo do Leviatã me ensinou que o único jeito de superar a dor é aceitá-la. Guardiã, espero que esteja pronta para um comitê de boas-vindas. Se tudo correr que nem na nossa última missão, você estará na mira deles assim que entrar. Como já ouvi a Amanda dizer, aperte os cintos, a coisa vai ficar turbulenta.
Se os possuídos sabiam que estávamos a caminho, a Legião da Sombra também sabe. Normalmente, eu aconselharia recuar, reagrupar e reavaliar. Mas todos nós sabemos o que a Amanda diria sobre isso, não é? Creio que ela diria. Vamos logo com isso. Eu não tenho o dia todo. É isso aí, Miss Rax. Se continuarem negligenciando a luz, esse poder será sempre limitado. O verdadeiro domínio requer luz e treva, além da sabedoria para usar ambas adequadamente. Você pode ter razão, Marakel. Mas quanto sofrimento a treva causou à sua casa? E quantas alegrias a luz proporcionou?
pedido estranho para te fazer. Será que você consegue recuperar alguma sucata dessa operação? Para quê? Estamos reunindo crianças com seus pais na chácara. A Rainha Mara achou que a gente poderia fazer bonecos vestidos de portadores da luz para eles. Mas precisamos de material para a armadura. Fala para ela que vou atrás de uma coisinha para eles.